Já caiu de novo. Quanto melhor que tem aqui. Quando bater aqui mesmo. A minha nave é minha. É, comendo. Olha que coisa tão linda. É. A coisa mais linda do mundo, olha. Aqui, ó. Toma, menino. Toma, nenê. Que bonita. Tudo com fome. Eles comem também manga, né? Ave Maria. Eles gostam de tudo, né? Eles comem tudo. Ué, estão com tanta fome os bichinhos que eles não estão nem ligando. Estão acostumados, né? Pessoal. Olha, gente, que coisa mais linda. Aqui é uma plantação de pitaia, aqui no colégio IFPE, aqui em Belo Jardim. Aqui a gente faz alguns cursos para saber lidar com a planta em si. Tá vendo? Elas não têm o fruto, né? Ainda vai colocar. Muito interessante, meu povo.